fogueira de São Pedro, aqui na nossa cachoeira. A nossa fogueira começou no tempo de nossos avós. Graças a todos nós descendentes, a fogueira continuou. Quando ela começou, há muito tempo passado, só tinha estrada de terra, não tinha rua calçada, mas nós vinha ver a fogueira para arranjar uma namorada. Chegava o dia de São Pedro, nós não trabalhava não, mas para rezar para São Pedro, rezava com devoção. Hoje, de acordo com a evolução, nós já tem rua calçada, tem até um asfalto bom. Vem ver a nossa fogueira, barro não tem mais não. A nossa fogueira feita é só com mutirão. Tocava banda de música, filmava a televisão, para pôr fogo na fogueira, nós já tem até um avião. O avião chegou e fez uma grande explosão. Viva São Pedro! Acabou o nosso mutirão. A fogueira pega fogo e vai queimando normal. Quase que a nossa fogueira acabou com a lei florestal. Agradecemos nosso prefeito e a Câmara Municipal que conseguiu tirar licença do Departamento Florestal. Viva a nossa fogueira! Viva nosso prefeito! Viva a Câmara Municipal! Desculpa, meu povão, não falei o nome de ninguém, mas convido todo mundo para voltar o ano que vem. Intercede pela gente, nosso apóstolo pastor, reza pela tua igreja, São Pedro.